culpado e condenado à prisão perpétua. Nesta segunda-feira, um tribunal em Kiev anunciou o veredito para o soldado russo Vadim Shishmarin. Este foi o primeiro julgamento por crimes de guerra desde o início da invasão de Moscou à Ucrânia. A defesa do militar de 21 anos anunciou que vai apresentar recurso contra a decisão. Durante o julgamento, o sargento russo admitiu que matou um civil de 62 anos nos primeiros dias da ofensiva russa no nordeste da Ucrânia. A vítima empurrava uma bicicleta enquanto falava ao telefone. O tribunal também o declarou culpado de assassinato premeditado. Em uma audiência na semana passada, Shishmarin declarou que lamentava o ocorrido e pediu perdão à viúva da vítima, ao mesmo tempo que justificou seus atos como ordens recebidas. De acordo com o Ministério Público Ucraniano, o país abriu mais de 12 mil investigações por crimes de guerra desde o início da invasão russa. Uau.